Olha aí, Castanha, eu vou mostrar pra o povo o Brasil que eu quero. E eu vou mostrar, Caju, o Brasil que eu não quero, e fim de papo. Então vamos lá. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. E o Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. Mas o Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero é um país mais decente que aquele que for culpado paga os seus erros somente. Também vamos ter cuidado pra não prender inocente. Já o Brasil que eu não quero e que me deixa muito mal é ver o pobre sofrendo igualmente um boi no curral, e muitos deles morrendo na fila de um hospital. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. E o Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero é ver o povo trabalhar, tirar o bolso, família pra ele não se explorar, viver do suor do rosto pra poder valorizar. O Brasil que eu não quero é ver isso que tu falou, porque o bolso, a família, a pobreza ajudou. Tem gente que fala mal é porque nunca precisou. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. E o Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero é ver a separação, o pobre andando de jegue, o rico de avião. Por isso essas duas classes não podem ter união. Mas o Brasil que eu não quero é ver essa separação. Inventaram de cobra-mala pra viajar de avião. Isso foi uma jogada pra afastar o povão. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. O Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero, vocês podem ter certeza, é um salário lá embaixo e o pobre na dureza, que é só pra ter feijão, farinha e ovo na mesa. Mas o Brasil que eu não quero é de ver tanta coisa errada, o pobre trabalhador levando a vida apertada, e o salário que ganha se compara a uma mesada. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. O Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero para toda essa nação é que eles trabalhem muito pra nos dar mais produção. Se aposenta com 80 e vá direto pro caixão. O Brasil que eu não quero é o que tu tá pensando. Você não tem coração, é totalmente desumano. É você ficando rico e o fumo no povo entrando. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. O Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. Mas o Brasil que eu quero é ver o povo sem saída, embaixo de viaduto, sem bebida e sem comida. E vamos logo acabar com minha casa, minha vida. Já o Brasil que eu não quero é o que eu vi esses dias. O pobre ocupando o prédio por falta de moradia. Ver tudo virando cinza ao amanhecer do dia. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. O Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero é a reforma trabalhista, pra terceirizar o povo e deixar ele na lista, pra ele não ter direito e sumir da minha vista. O Brasil que eu não quero é essa reforma errada. O rico fica mais rico e o pobre não ganha nada. E a época da escravidão, essa já foi acabada. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. O Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. Mas o Brasil que eu quero é voltar lá no passado, onde o pobre não tinha nada e não era respeitado, e até pra andar de carro tinha que ser emprestado. Já o Brasil que eu não quero é essa situação. Hoje o pobre tem de tudo uma melhor condição, mas tão querendo tirar e vamos prestar atenção. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. E o Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero é ver mais ricos se formar, os preços das faculdades tá na hora de aumentar, que é pra não ver o povão se juntar com a classe A. O Brasil que eu não quero é essa desigualdade, só o rico tem direito de fazer uma faculdade, pobre também tem que estar no meio da sociedade. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. E o Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero é ver os campos lotados e todos os jogadores muito bem remunerados, crianças entrar com eles de mãos dadas no gramado. Mas o Brasil que eu não quero é isso que eu vou falar, as crianças nos gramados, a TV pode passar e os milagres de Jesus ser proibido mostrar. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. E o Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. Aqui nós não somos nada, nem tu és mais do que eu. Tudo isso vai passar, tá escrito no livro seu. No final nós somos todos iguais diante de Deus. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. E o Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. O Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. O Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar. O Brasil que eu quero, muita gente vai gostar. O Brasil que eu não quero, muitos vão se emocionar.